Olá, tudo bem com você? Se é a primeira vez que você está chegando aqui no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu me chamo Rosa Helena e este é um canal de costura criativa. No passo a passo de hoje, eu vou te ensinar como fazer esse lindo porta-documentos utilizando a técnica de patchwork chamada trança francesa. É uma técnica muito linda que deixa os trabalhos simplesmente maravilhosos que você vai fazer aproveitando todos os seus retalhos aí no seu ateliê. Esse daqui tem a medida que é suficiente para carregar uma carteira de trabalho. Esse foi um pedido de uma cliente. Ela falou: Rosa, eu quero um porta-documentos que dê para eu carregar a minha carteira de trabalho dentro dele. Falei: então tá bom, então vamos fazer. A medida final dessa peça é 17 por 12. Então ela cabe bastante coisa aqui dentro: cabe um celular, cabe a carteira de trabalho, notas, cabe bastante coisa. Vejam bem como que fica o interior dela. Ela tem esse acabamento diferenciado aqui nas laterais, que é excelente para quem vai fazer na máquina doméstica também. É uma peça muito linda que eu tenho certeza que você vai fazer aproveitando todos os seus tecidos aí no seu ateliê. Se você ainda não conhecia, esse é um canal de costura criativa que aqui tem passo a passo novo todos os dias, às 18 horas e 18 minutos. Então já aproveita e se inscreve aí se você ainda não for inscrito para não perder nenhum passo a passo novo. Aí, para começar, já me fala aqui nos comentários de qual cidade que você está me assistindo, para eu saber até onde esse vídeo vai chegar. Eu falo aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais, e você já me conta aqui nos comentários para eu saber até onde que esse vídeo vai chegar. Então vem comigo, vamos ao passo a passo de hoje. Para fazer a técnica da trança francesa, nós vamos cortar várias tiras com a mesma largura. No caso dessas aqui, eu cortei todas com 4 centímetros de largura, todas elas têm a mesma medida. Como nós vamos fazer o porta-documentos, eu cortei o fundo um pouquinho maior do que é o tamanho real que eu vou utilizar. Eu gosto de fazer ele maior um pouquinho e depois recortar na medida exata. E além dessas tirinhas aqui, eu já deixei um quadrado separado. Poderia ser de qualquer largura, né? Igual eu falei, a nossa trança francesa. Como eu tirei de 4, então o quadrado tem que ser 4 por 4. Se fosse de 3, seria um quadradinho de 3 por 3 e assim por diante. Se fosse de 5, seria um quadradinho de 5 por 5. Como eu vou utilizar todos de 4, então aqui de 4 por 4. O que que eu vou fazer? Para começar, eu vou dobrar ele assim na diagonal, fazendo um triângulo. Dessa forma. Vou marcar. Porque ele vai ser a base para a gente começar a fazer o nosso patchwork. Vou cortar. Vou dar duas partes. Aqui é a nossa base. Poderia ser outro material também. Aqui eu estou utilizando a manta R1. Se você não tiver a manta R1, pode ser a manta R2, o nylon acoplado, o feltro, o TNT 80 ou 100 em diante, a entretela, o que você tiver aí para usar como base, tá certo? Aqui eu já vou deixar isso daqui que vai ser o nosso estruturador para o porta-documentos ficar bem firme. Eu vou utilizar esse lado aqui, ó, da cola, esse que prega para cima, para eu pregar as minhas peças, as minhas tirinhas na parte de cima. Eu vou marcar o meu meio. Vou marcar aí com o pincel. Então, onde eu vou começar a pregar. Esse é o meu meio. A medida desse está aqui com 20 por 15, porque no final eu vou precisar da medida de 13 por 18,5, mas eu gosto de fazer aqui um centímetro, 2 centímetros maior, um pouquinho, porque eu acho melhor. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar essa parte, vou medir o meio dela, esse que nós cortamos, quadradinho que a gente cortou ao meio. Vou achar o meio dele e vou posicionar nesse lugar aqui, onde nós marcamos. Que você vem e marca o meio. Como eu tô utilizando tricolino, o tricolino fica vincado muito fácil, né? Então, ele vai ficar dessa forma aqui. Então, aí eu vou pegar. E vou começar a pregar as minhas tirinhas. Eu vou intercalando, você poderia também fazer ela com várias estampas, bem estampado, de toda forma. Aqui, a minha cliente escolheu as cores que ela quer para esse porta-documentos. Então, eu vou utilizar essas quatro cores aqui, mas você poderia fazer bem aleatório se você quisesse também. Então, eu coloquei aqui, eu vou passar ele aqui costurando, bem na beiradinha, vou colocar ele encostando dessa forma, e vou costurar até chegar no final desse triângulo. Chegando aqui, eu vou cortar. Só que eu não vou colocar igual no Crazy Patchwork, onde a gente iguala dessa parte e costura. Porque quando eu virar, ele tem que cobrir essa parte aqui. Então, eu tenho que colocar ele mais acima, porque quando eu virar, ele vai cobrir. Aqui, olha, ainda tá pequeno, não pode sobrar o fundo. Então, eu suspendo, né, de um jeito que eu vou verificar que na hora que eu virar, ele vai cobrir todo o meu fundo, toda a minha manta. Então, vamos começar a costurar. Aqui eu já deixo a minha tesoura de lado, que eu vou utilizar ela. Para não precisar de ficar com esse alfinete aqui, nesse lugar, eu já vou costurar
na beiradinha essa parte, para ela não sair do lugar. Aqui já está pregada essa parte, então agora eu começo a intercalar. Vou colocar frente com frente. Igual eu falei, eu sempre vou verificar. Então, se eu colocar aqui, na hora que eu virar, vai cobrir. O importante é cobrir essa parte. Então, eu começo a costurar aqui. Aí, eu vou virar e dessa forma, e vou cortar esse meu excesso aqui. Eu vou dar continuidade, né? Aqui, ó, como se a tesoura viesse aqui, eu dou continuidade e corto essa parte. Cortei essa parte, ele bem esticadinho. Agora eu começo a costurar, vou colocar ele aqui de cima. Tô igualando com o de cima aqui. Ele sempre bem esticado. E vou costurar com um pezinho de máquina também. Eu vou virar. E aqui eu corto. E aqui eu vou seguindo, intercalando. Eu vou intercalar, vou virar, vou olhar se vai cobrir tudo. Não cobriu, então eu subo ele um pouquinho a mais. Aqui vai cobrir. E vou fazer isso daqui até terminar toda a minha base. E agora que eu cheguei nessa parte, o que eu vou fazer? Eu vou virar e vou passar uma costura aqui em volta, prendendo todas as minhas tiras, para elas não saírem do lugar. Vou cortar os excessos. Posso virar por esse lado, que vai dar para ver certinho onde que está sobrando. Vejam só, que lindo que vai ficando. Eu vou fazer a mesma coisa do outro lado também, para poder recortar no tamanho certo agora. Agora que ele já está dessa forma, com a minha trança francesa toda prontinha, eu vou cortar a medida que eu quero trabalhar. Eu vou cortar ele aqui com a medida de 13 por 18,5. Eu gosto de cortar ele maior, igual eu falei com vocês, porque às vezes ele dá uma pequena diferença no final. Aqui eu já cortei ele no meu tamanho que eu quero, de 13 por 18,5, todos os dois. E aproveitei, peguei ele, posicionei sobre o meu tecido de forro e cortei duas vezes a mesma medida. Meu zíper tem 15,5 cm. Se você estiver utilizando aquele zíper que a gente já compra ele montado, pode comprar o de 15 que dá certo, tá? Que ele tá com 15,5. Eu cortei também dois quadradinhos medindo 3x3 pra gente fazer o acabamento do nosso zíper. Eu gosto sempre de colocar o zíper 3 cm menor do que a minha peça. Primeira coisa que eu vou fazer é o acabamento do zíper. Eu vou colocar o direito pregado no lado de baixo do meu tecido, posicionar ele aqui e passar uma costura fechando essa parte. Vou virar, dobrar na altura do zíper, dobrar novamente para costurar e fazer a mesma coisa dos dois lados. Direito para baixo.
Ficou dessa forma, agora eu vou cortar os excessos. Vou cortar aqui na altura do zíper mesmo, no tamanho dele. E vou pregar ele na minha peça. Aqui os meus dois lados são iguais. Tanto faz, porque um lado é igual ao outro. Eu vou escolher um lado para colocar a minha etiqueta. A etiqueta é opcional. Se você tiver, você pode colocar ela no centro. Aqui no caso da minha, eu vou colocar ela no cantinho. Nessa parte, aqui embaixo. Que o destaque maior vai ser pro trabalho feito. Vou colocar 1,5 cm de cada lado. Se você ainda não tem essa etiqueta, eu te indico a aplicar etiquetas e recortes. Eles enviam para todo o Brasil. E eles têm um preço excelente também. Sempre quando me perguntam qual que é o modelo da minha etiqueta, essa daqui é texturizada de linho, a medida de 3x4, tá certo? Feita essa parte, eu vou marcar aqui no meu zíper o meio dele. Dobra aqui ao meio. Você pode dar um pequeno pique no zíper. Se for dar um pique, tem que ser bem pequenininho para não estragar. Aqui eu vou fazer um pontinho nele. Bem pequenininho também para não manchar. Coloco ele dobrado. Dou só um pontinho. Bem pequenininho. Dos dois lados. Esse zíper ele vai ficar menor do que a peça. Para ficar um acabamento perfeito. Veja só, um pinguinho bem pequenininho. E eu vou marcar o meio também do meu tecido principal. E você pode dar um pique, dar um pinguinho, colocar um alfinete. A forma como você achar melhor. O zíper sempre vai abrir da esquerda para a direita, então ele vai ficar nessa posição. Vou colocar, posicionar. Aqui o meio, é o meio desse pique com o meio do meu zíper. E vou pegar ele aqui na parte de cima. Vou pegar um tecido de forro. E vou posicionar para costurar ele também. Descontar. Mesma coisa aqui do outro lado. Encontro meio com meio. Sou para não interferir na distância do meu ponto, da largura do meu pezinho. Vou virar e pegar aqui do outro lado também, coloco frente com frente. Aí, se você é novo aqui no canal, aqui tem vídeo novo todos os dias, às 18h18. Se você ainda não é inscrito, aproveita e já se inscreve. Para o YouTube te avisar assim que tiver um vídeo novo, você não ficar de fora de nenhuma novidade. Eu estico. Vou despontar essa parte também. Vamos ver como que ela vai ficando. Eu já deixo meu zíper quase todo aberto e vou posicionar ele para fechar. Vou encontrar a parte de cima. Aí tem que casar bem certinho aqui na parte de cima. Aqui dos dois lados. Essa parte aqui tem que casar bem. Tem que se encontrar direitinho. Aí eu vou alfinetar toda a minha peça e deixar uma abertura no forro para desvirar. Eu alfinetei, agora eu vou costurar. Vou deixar essa parte aqui aberta e vou costurar dando a volta nela toda. Agora eu vou cortar os cantinhos, para não ficar tão grossa a costura.
Na hora que eu desvirar. Agora eu posso voltar ela para o lado normal. Esse porta-documentos, ele vai ficar muito lindo. Antes de fechar, eu vou acertar os cantinhos da minha peça. Para fazer essas peças mais estruturadas, mais grossas, eu utilizo a agulha número 14. E o meu ponto da minha máquina sempre fica no 3, 3,5. É o que eu uso para praticamente tudo. Vou acertar os cantinhos. E agora eu vou fechar essa minha abertura aqui. Você pode fechar ela à mão, a máquina colando. Eu prefiro fechar ela à máquina. Só acerto e costuro essa parte. Lá pra dentro, acerto. Lá no fundo. Essa parte aqui de cima, eu sempre coloco o tesouro aqui por dentro e levanto. Ela fica bem pezinho. Esse é o charme da nossa necessaire. Vejam bem como ficou. Aqui, olha, o bom dessa técnica de fazer ela dessa forma, que principalmente na máquina doméstica, não fica tão grosseira a costura. É a costura final. Então, você pode fazer ela dessa forma, que na hora que você for emendar o tecido, não tem o zíper para costurar junto. E não corre o risco da cremalheira ficar um lado para frente, outro lado para trás. Então, fica um acabamento muito legal. E esse foi o resultado do nosso passo a passo. Vejam bem que peça mais lindinha. É só uma peça muito fácil de fazer, que dá para você aproveitar todos os seus tecidos aí de uma forma muito linda. Usar a criatividade, intercalar cores, misturar as cores, que todos os jeitos ficam bem legais, todas as formas. Eu espero que você tenha gostado desse passo a passo. Se você gostou, já comenta aqui pra mim, que eu vou adorar saber. Vejam bem como que ficou o acabamento. Na parte de cima, o zíper fica todo pra cima, fica um acabamento perfeito. Olha só, que legal que ela fica. E eu te espero aqui amanhã, às 18 horas e 18 minutos, para mais um passo a passo. Aí não me esquece de falar aqui de qual cidade que você está me assistindo, para eu saber até onde esse vídeo vai chegar. Eu falo aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais. E você, me conta aqui.